Eu selecionei aqui algumas perguntas que eu vou procurar ser bem objetivo para responder essas perguntas aqui que eu selecionei. Selecionei porque, infelizmente, não dá para responder todas, não é? E também tem as perguntas que a galera vai fazer aqui da interface da Twitchcam, que você precisa se logar para você poder fazer essas perguntas. Eu estou aqui com a interface na minha frente aqui e vou procurar responder as suas perguntas, né? Grupo Zenet Web, comprei o livro Menina do Vale, vou começar a ler. Boa pedida, nossa amiga Bel Peça. Inclusive, é o seguinte, tá? A Bel tá no jantar agora lá em Buenos Aires, eu falei com ela agora há pouco. Ela falou que se conseguir chegar a tempo em casa, vai dar uma entrada aqui, por isso que eu tô com esse outro computador aqui. Se por acaso a Bel chegar no jantar, não sei também se ela vai pegar trânsito, né? Ela vai entrar aqui também ao vivo comigo, aqui do Skype, e a gente vai bater um papo junto. Por isso que eu tô com esse outro computador aqui do meu lado, né? Porque se der tempo dela chegar, enquanto a gente não termina aqui esse encontro, a gente vai botar a Bel Pass aqui ao vivo com a gente do Skype e aqui fazendo essa triangulação. Eu com vocês aqui, eu com a Bel aqui do lado. Mas não sei se vai dar para ela chegar. Ela estava com um compromisso num jantar. Eu falei com ela agora recentemente. Mas se der tempo dela chegar, ela vai participar aqui com a gente. Bom, vamos lá. Eu vou começar respondendo aqui então as perguntas que eu tenho já aqui selecionadas do Facebook. Enquanto eu respondo essas perguntas, você pode se sentir à vontade para você fazer a sua pergunta aí. Eu vou procurar responder o máximo de perguntas possível durante 1 hora. Então, na próxima 1 hora, eu vou estar juntinho com você aqui, procurando responder as perguntas e de alguma forma colaborar com você, colaborar com o teu projeto ou eventualmente respondendo as suas dúvidas. Tá legal? Ó, eu vou começar fazendo uma pergunta aqui, que eu selecionei, que já faz tempo que as pessoas me perguntam lá no Facebook sobre isso. Eu evito responder um pouco porque eu não gosto de falar e de generalizar, não é? Eu não gosto de ficar generalizando muito sobre determinados assuntos, principalmente sobre determinados projetos que eu não conheço, não é? Mas eu aqui hoje resolvi falar sobre esse tema, não é? Marketing multinível. Uma pessoa me perguntou aqui, qual é a sua opinião sobre marketing multinível, tá? Bom, em primeiro lugar, eu nunca fiz parte de nenhuma empresa de marketing de multinível. Nunca fiz parte. Para ser bem sincero, eu tenho algumas reservas minhas, pessoais, quanto a alguns projetos. Como também tem empresas que não são legais, tem projetos que não são legais, não é? Então, eu vou procurar falar de forma genérica aqui com você a respeito de marketing multinível, de maneira a poder dar minha opinião, dar minha visão sobre esse setor, que é um setor que não pode ser ignorado, em hipótese alguma, é um setor que cresce no mundo inteiro, é um setor que existem empresas de diversos segmentos, na área de turismo, na área de alimentação, na área de viagem, enfim, tem diversos segmentos que trabalham com marketing multinível. Marketing multinível é uma estratégia de vendas que visa criar uma força de vendas paralela da empresa, através da divisão de comissionamento através de vários níveis, não é? Então, cada marketing de nível ele trabalha de diversas formas. Ele se chama de marketing de nível porque são vários níveis de comissionamentos. Então, a pessoa pode ir ganhando vários comissionamentos. Geralmente, eles comissionam pela venda de produto, mas também comissionam através de você captar novos integrantes para participarem do marketing de rede, etc. e tal. O que eu poderia dizer que é um ponto positivo do do marketing multinível? Um ponto positivo é que não deixa de ser uma atividade que exija mais do lado mais empreendedor da pessoa. Ela precisa ser uma pessoa muito disciplinada, uma pessoa que vai empreender no projeto de marketing de nível. Não é? Óbvio, só cresce em projeto de marketing de nível quem realmente se dedica. Não é um projeto que, olha, ninguém ganha dinheiro fácil em marketing de nível. O cara tem que trabalhar, o cara tem que se dedicar a colocar pessoas na rede, ele tem que se dedicar a manter as pessoas na rede, ele tem que vender, em muitos casos, vender produtos também. Não é? Aquele discurso, ah, você pode fazer paralelo, fazer como uma renda extra. Particularmente, eu não acredito que nada meia-boca seja algo que alguém consiga ter resultado. As pessoas que conquistaram algum resultado em marketing multinível é porque elas se dedicaram e porque trabalharam. Então, eu repito, eu nunca fiz parte, já recebi vários convites, eu não tenho interesse, eu pessoalmente, nessa indústria,
não é? Mas é inegável que existem muitos projetos que crescem, existem pessoas que ganham dinheiro, sim. Os meus cuidados com marketing multinível, eu acho um projeto vulnerável. Como é um projeto formado por uma rede de várias pessoas, rapidamente essas redes se dissolvem, rapidamente essas redes elas acabam se dissolvendo. Né? Algumas até conseguem serem mais longevas, né? Ter mais longevidade, né? Mas há muitas delas acabam se dissolvendo. Meu maior cuidado com marketing multinível, às vezes você conhece um projeto que alguém te apresenta, o projeto é até inteligente, ele faz sentido, ele faz lógica, mas um projeto de marketing multinível, ele depende muito de com quem você está trabalhando. Então, o cara colocou... Quem é o cara que fundou a tua rede? Quem é o cara que está ali, que faz parte daquela rede? O perfil dessa pessoa, ele tem um valor muito maior do que o próprio projeto, muito maior do que a própria empresa, porque a empresa vai ser aquela pessoa. Não é? Então, às vezes, se um cara é um cara mau caráter, então vai ter problema. Se o cara não é um cara muito verdadeiro, então você vai ter problema. Então, às vezes, o cara ele entra no processo e ele não conhece as pessoas que estão no processo. Então, é muito complicado também você entrar num processo e conhecer todo mundo. Então, o maior risco para quem entra, em qualquer projeto no marketing multinível, ele acabar de estar dentro de uma rede que as pessoas que estão em cima, que você não conhece, não são pessoas muito legais. Aí você pode ter aborrecimento, pode ter dor de cabeça, etc. e tal, não é? Na minha opinião, esse é o maior risco. Não é? E principalmente quando envolve você ter que comprar estoques iniciais. Enfim, eu acho que merece ter bastante cuidado, bastante cautela ao você analisar um projeto e analisar as pessoas que fazem parte desse projeto. Não é? Uma coisa certa, nada é fácil. Ninguém ganha dinheiro fácil. Não existe ganhar dinheiro fácil. Tá? Não existe. Todo mundo que pode ganhar dinheiro em qualquer coisa, inclusive em marketing multinível, porque como eu disse, tem gente que ganha dinheiro com isso. Não é? Para ser bem sucedido, tem que trabalhar bastante, tem que se dedicar bastante. É justamente assim que acontece. Então, se alguém vier com um discurso, aqui é fácil, não precisa trabalhar, não precisa se esforçar e ganhar muito, não, esquece, isso não existe. Não é? Em nenhum tipo de setor, em nenhum tipo de área de empreendedorismo, seja multinível ou não. Não é? Bom, é isso que eu gostaria de falar, minha opinião, tá? Não sou um especialista profundo sobre o tema, não é? O que eu mais estou mais familiarizado é com gestão de pessoas, liderança de pessoas, marketing multinível tem muito a ver com isso. Não é? E gestão de pessoas é isso, né? Com quem você está trabalhando, quais são as pessoas e por aí vai. Então eu recomendaria, se você ouvir alguma proposta dessa, analisa direitinho, conhece as pessoas, procura saber o histórico, não faz nada por impulso, você entendeu? Porque é algo que é muito importante, ok? Bom, muito bem. Várias pessoas entrando aqui, me dando boa noite, então eu queria te dar boa noite. Boa noite a todo mundo que está chegando. Aí eu já comecei a responder a primeira, não é? Pergunta aqui que eu selecionei do Facebook, você pode ficar à vontade para fazer a sua pergunta. Na próxima uma hora eu vou estar aqui respondendo as perguntas que eu selecionei do Face e que eu também vou responder da galera que está fazendo aí da plataforma da TwitchCam. Tá legal? Então vamos lá, vamos pegar aqui uma pergunta do Capitão Guedes aqui. Flávio, fale mais sobre sobre o senso de pertencimento. Como fomentar esse sentimento? Tá? Deixa eu traduzir a pergunta do Guedes. Ele fala sobre o sentimento de pertencer. Aí deixa eu tentar dar uma base um pouquinho mais teórica sobre isso para vocês. Tá? Existem várias teorias de motivação. Não é? Várias teorias de motivação. Lá no início do século XX, as empresas usavam muito as técnicas de castigo. Então, assim, se você não cumprir a sua meta, você vai receber um castigo. Não é? Você vai ser punido, você vai ser demitido, você, enfim, por aí vai. Já no final ali do século XX, no início da década de 90, muitas empresas começaram a adotar outras formas de motivar. Principalmente as empresas americanas criaram modelos de motivação através de premiações. Ou seja, você cumpre a tua meta, você ganha um prêmio. Você cumpre tal tarefa, você vai ser premiado por essa tarefa que você cumpriu. Uma das formas de motivação muito poderosa e que a gente observa em algumas empresas, pouquíssimas empresas conseguem ter esse modelo de motivação dentro de suas organizações, pouquíssimas
organizações conseguem ter esse movimento, que é o sentimento de pertencimento. Isso aqui que o Guedes escreveu dessa forma. Alguns falam sentimentos de pertinência, né? Ou seja, em outras palavras, o cara tem orgulho em pertencer àquela organização, àquela empresa, e o fato de pertencer àquela organização motiva muito aquela pessoa. Olha, não é? O Erickson me pergunta aqui como gerar esse sentimento de pertinência, como gerar esse sentimento de pertencimento da equipe que trabalha numa empresa. Essa é a pergunta do Guedes. Bom, um exemplo de motivação por pertencer, que eu vou dar aqui para vocês, é muito acessível para que você entenda, é dos times de futebol. Por exemplo, eu já falei, eu sou flamenguista, não é? Pode bater palma, não. Vamos com calma aí, tá bom? E respeito também, você está falando campeão do mundo também. Mas tudo bem, vamos lá. Agora cá para nós, né? Se a gente for contratar um estilista para avaliar a qualidade dos uniformes de futebol, se você for parar para analisar, do Flamengo é preto, vermelho. Não é uma coisa assim que... que tem muito estilo, não é? Se eu pegar o uniforme do Vasco, é um branco com uma faixa preta no meio, com uma cruz aqui. Ou seja, assim, vamos deixar de lado a nossa preferência de time, tá? Vamos deixar de lado se você é corintiano, se você é palmeirense, flamenguista, vascaíno, não importa. Vamos deixar de lado a nossa preferência de time. Vamos só considerar, analisar o estilo dos uniformes de futebol. Cá para nós, eles são feios, não é? Tirando de lado a nossa, o fanatismo do futebol, o nosso gosto do futebol, ele é feio. Só que é o seguinte, cara, o cara bota a camisa dele e ele se sente orgulho, ele beija a camisa, ele grita, ele vai lá, pega a bandeira, joga, fica lá no meio daquele monte de gente suada, uma atrás da outra, subindo. Cara, por que que o cara faz isso? Por que que o cara vai lá pro Maracanã e fica lá apertado, suado, no meio de um monte de gente que ele não conhece, abraça, beija? De onde o cara tira essa motivação? Essa é a famosa motivação de pertencer ao seu time. O orgulho de pertencer ao seu time faz com que você não se importe da quantidade de quilômetros que você vai viajar, não se importa com o desconforto de um estádio, faz com que você não se importe em usar aquele uniforme preto, vermelho, então branco, com lista preta. Ou seja, o orgulho de pertencer, ele está acima do esforço, está acima do estilismo, da moda. O orgulho de pertencer. Isso é um tipo de motivação. Pelo seu time, tem gente que paga promessa, tem gente que... Enfim, você já entendeu o que é o orgulho em pertencer. A grande pergunta é, como você motivar uma equipe a ter orgulho de pertencer da sua equipe? Como é que acontece a construção desse processo motivacional de orgulho de pertencer a alguma coisa? Não é? Ó, eu vou dizer uma coisa pra você. Eu tenho orgulho de pertencer ao GV. Quando eu escrevo eu sou o GV, eu tô dizendo, cara, eu sou o GV, cara. Tenho orgulho de pertencer. E tem muita gente que já escreve eu sou o GV com orgulho de dizer que é GV. Mas o que torna alguém ter esse orgulho? Olha, identificação ideológica é um fator. Identificação com a causa é um fator. Olha, o orgulho em pertencer, ele não está ligado a uma relação transacional. O que é isso? A uma transação de troca. É uma troca, uma transação. Toma lá, dá cá. O orgulho em pertencer não está relacionado necessariamente a um prêmio. Não está relacionado a um castigo, se você não cumprir determinada tarefa. O orgulho em pertencer é uma motivação que está conectada com o teu ideal, com o teu sentimento, com a tua identificação com as pessoas que participam daquele projeto, com a causa do projeto. Você compra aquela causa. E todo ser humano tem uma necessidade de pertencer a uma causa. Todo ser humano tem uma necessidade em lutar por uma causa. Não é? Então, se ele acredita que essa causa é uma causa ecológica, ele vai lutar. Se ele tem identificação com a causa, sei lá, cara, com a causa política, ele vai lutar, não é? E por aí vai. Então, quando uma empresa ela apresenta os seus valores, os seus princípios,
não é? As suas metas, onde ela quer chegar, como ela pensa, como os líderes dessa empresa pensam. Isso começa a criar não apenas um colaborador, que é um funcionário, ele começa a criar um seguidor. Você começa a ter, ao invés de você ter um simples funcionário, você começa a ter um aliado. Um aliado de uma causa da qual você faz parte. Agora, é uma coisa tão forte isso que não adianta você querer dissimular uma causa bonitinha para conquistar aliados. Sabe por quê? Porque quem tem causa de verdade não é um artista, não é um ator. A máscara cai. Se você contar uma história bonitinha para as pessoas ouvirem, ela escuta essa história bonitinha um dia, uma semana, mas tu não vai enganar uma pessoa por um mês, por um ano. Agora, quem tem uma causa genuína e que tem um projeto de uma empresa que tem, óbvio, o objetivo de dar lucro para os acionistas, que tem o objetivo de crescer, que existem interesses em torno desse projeto, mesmo considerando todos esses interesses que são legítimos, a causa da empresa, a identidade da empresa, a cultura dessa empresa, ela proporciona você criar gradativamente, você conquistar a confiança das pessoas e começar a criar um sentimento de orgulho de pertencer àquela causa. Seja porque o presidente é um cara fechado, o teu chefe é um cara fechado contigo, é um cara que tem valores nobres, é um cara que tem objetivos fechados, é uma pessoa que se importa com você, que a empresa é uma empresa correta, honesta, uma empresa que valoriza o jovem, que dá oportunidade a novos talentos. Ou seja, a pessoa começa a se sentir orgulhoso de pertencer àquela organização. E você começa a construir essa poderosa ferramenta motivacional, que é orgulho em pertencer. Então, espero que eu tenha te respondido aí, tá, Erickson? Bom, vamos aqui para a segunda pergunta do Face. Eu estou aqui com uma listinha, não é, dessas perguntas, e eu também vou responder, quando eu terminar essa próxima pergunta, vou responder uma outra aqui da Twitch Camp, tá? Bom, essa segunda pergunta é a pergunta do Alan Vieira, um GV que está sempre presente lá no Face, tá? Dicas para apresentar o projeto para investidores. Eu já falei sobre isso aqui na última Twitch Camp. Eu vou voltar. Fala aí, Fernandão. Oh, GV da antiga tá entrando aí, hein, cara. O que, que é isso, hein? Só dinossauro GV. Dinossauro GV. Dinossauro da era mesozoica. É isso aí. Vamos lá. Então, Alan Vieira me pergunta. Dicas para apresentar o projeto para investidores. Alan, se não me engano, o Alan é lá da Universidade Federal Fluminense, lá do campus de Volta Redonda, se não me engano, porque eu não anotei aqui alguns detalhes, né? Bom, basicamente, em primeiro lugar, eu quero... Valeu, Guedes. Então, em primeiro lugar, eu quero aqui falar quem são os investidores, não é? É porque o Alan me pergunta, quais são as minhas dicas para apresentar um projeto para investidores? Então, em primeiro lugar, quem são os investidores? Eu tenho a impressão que, às vezes, as pessoas elas fantasiam um pouco essa história do investidor, né? Quem é o investidor? Não é? O cara, ele não sei, cara, ele pensa que é uma figura transcendental. Quem é o investidor, cara? Quem é esse cara que tem grana que pode investir em você? Em primeiro lugar, é a gente entender quem é o investidor, para depois a gente entender como eu apresento alguma coisa para esse investidor, não é? Mas vamos lá. Quem é esse investidor? Esse investidor pode ser bancos, podem ser fundos soberanos de estados, podem ser fundos de private equity. Esses investidores podem ser concorrentes estratégicos do teu produto. Isso é fato, não é? Quando a gente vê lá, não, o Facebook abriu capital lá em Nasdaq. Pô, cara, faturou uma grana. Os investidores, quem são esses investidores? Esses investidores da Nasdaq são esses caras que eu falei. Fundos de pensão, private equity, e fundos soberanos e por aí vai, não é? Agora, investidor não é só esses caras lá que estão lá na estratosfera. Esses caras, às vezes, eles são meio inalcançáveis, entendeu? São meio inacessíveis. O investidor é qualquer ser humano que pega o dinheiro dele e investe em você. Esse é o investidor. Qualquer um. Qualquer pessoa que se interesse no seu projeto, que acredite que investindo dinheiro em você, ele vai ganhar dinheiro, esse cara é um investidor. Esse cara pode ser seu vizinho, pode ser teu primo, pode ser tua namorada, não é? Pode ser o teu chefe.
Investidor pode ser o empresário lá da localidade que você mora, que de repente tem grana e você vai lá e apresenta o projeto para ele. Então, investidor é qualquer pessoa, inclusive a própria família pode ser investidora, não é? Inclusive, a família não serve só para criticar, não é? Às vezes o cara, o teu pai, o teu tio, sei lá quem tem grana, acredita em você e vai apostar no seu projeto. Então, em primeiro lugar, investidor pode ser qualquer pessoa. Às vezes não precisa ser uma pessoa. Às vezes, vamos supor, você tem um projeto de 200 mil reais. Aí você pode pegar 5 amigos com 40 mil reais. Você vai ter 4 sócios investindo no seu projeto. Então, investidor é qualquer pessoa. Tá? E eu falo isso com muita experiência, porque vocês sabem que no meu negócio, nós também temos franqueados. Então, muitos franqueados. Às vezes, o cara não tem a grana, mas ele junta ali 1, 2, 3 sócios e vem para lá. Então, em primeiro lugar, quem é o investidor? Investidor é qualquer pessoa. Antes de responder a sua pergunta ainda, Alan, de como apresentar, eu quero ainda entrar num segundo aspecto. O segundo aspecto é o seguinte, quantas vezes é normal você apresentar um projeto até você conseguir um investidor? Essa é uma pergunta interessantíssima, porque tem gente que no primeiro não que toma, o cara já desanima. Não é? Tem gente que vai apresentar para um investidor, o cara já joga um balde de água fria, né? Ah, esse troço não presta, isso aí não tem nada a ver e tal. É óbvio que você sempre tem que estar atento, ouvir as opiniões, analisar. Mas, cara, você, né, tem que ter um trabalho de filtrar aquela informação e reter aquilo que é bom daquela informação. Não é? Então, é natural quem está querendo buscar um investidor, alguém para investir no seu projeto, tomar 20 nãos, 30 nãos. Isso é natural. É normal alguém apresentar para muitas pessoas. Às vezes o cara chega, ah, eu já apresentei para um monte de gente, está difícil. Pô, é mesmo, cara? Quantas pessoas você apresentou? 2. Isso não é nada, meu amigo. Você apresentar para 20, para 30, mas eu não conheço. Conhece, meu filho. Conhece. Conhece. Ó, se o projeto é bom, se o seu projeto é bom, cara, qualquer pessoa com a inteligência mais ou menos vai olhar para ele e vai achar que ele é bom. E o cara vai vender o Fusca dele, vai vender as cuecas dele para investir no teu negócio, meu amigo. Por quê? Ele vai pensar assim, cara, é uma oportunidade eu investir o meu dinheiro nesse moleque, cara. Porque ele tem uma ideia fantástica. Agora, as pessoas só vão saber da sua ideia na hora que você estruturar num plano de negócios. Tem que aprender a fazer um plano de negócios. Quer saber como fazer um plano de negócio? Entra no Google, vai lá, plano de negócio, cara. A internet hoje tu sabe tudo, cara. Você não precisa nem fazer curso. Mas se quiser fazer um cursinho, vai lá, busca no Sebrae, busca em qualquer lugar, não sei. Vai, plano de negócio, quero aprender a fazer um business plan. Acabou, você vai aprender a fazer um business plan. Porque no business plan, tu vai apresentar o teu projeto, tu não vai apresentar ideia. Ó, ideia não tá com nada, querido. Ideia não, tem que ter projeto. O que é um projeto? É uma ideia que foi trabalhada, contextualizada, dentro dos modelos de mercado, com projeções financeiras e por aí vai. Você entendeu? Isso é um plano de negócio. Então, preparou o plano de negócio? Você vai sentar com alguém, com um investidor? Sei lá, pode ser o teu vizinho, seja quem for, né? Você vai apresentar para ele, cara. O cara vai ver, ó, 40 minutos, 30 minutos você apresenta o plano de negócio. Rapidinho. Apresenta os fundamentos, vai para o segundo slide, apresenta. Aí você vai. Conclusão, o cara vai olhar para aquilo, o plano de negócio vai fazer o cara imaginar, cara, esse troço não tem como dar errado. Cara, esse negócio, pá, olha, cara. Pois é, o investimento disso é 500 mil, 200 mil, não é? Seja lá o que for, não é, cara? E aí, enfim, eu só tenho 100 mil, tá bom, você pode comprar uma cota de tantos por cento. Ou seja, aí você vai analisar o que você vai fazer, como você vai vender o projeto. Certo? Bom, então, a primeira pergunta, quem é o investidor? Qualquer um é investidor. Número 2, quantas vezes você precisa apresentar para buscar um investidor? Cara, quantas forem necessárias? Você vai 20 nãos, 30 nãos, etc. Agora, a terceira pergunta é interessante, porque eu tô aqui raciocinando e criando esse roteirinho aqui rapidinho. Precisa mesmo de um investidor? Será que, de repente, a tua ideia já não é tão boa que você não tem, de repente não é melhor você pegar um empréstimo? Não é? É uma situação a você analisar. Não é? Eu, por exemplo, não tive investidor nenhum quando eu comecei o meu negócio. Ainda bem. Ainda bem, eu detenho 100% do meu negócio até hoje. Entendeu? Se eu tivesse cedido, talvez eu tivesse
com um monte de gente me chateando numa reunião de conselho. E ao mesmo tempo eu não sei se algumas ideias malucas e ousadas que eu fiz, não é? Se elas teriam sido aprovadas pelo conselho. Você entendeu? Então a terceira pergunta, será realmente que você precisa de um investidor? Qual é o tamanho do investimento que precisa? Ah, eu não tenho. Às vezes, eu não estou afirmando, no meu caso foi um empréstimo bancário. Os juros do empréstimo bancário é muito mais barato do que um sócio que não trabalha. Isso eu costumo dizer. Na maioria das vezes, um sócio que não trabalha, ele dá mais trabalho do que você pagar. E é mais caro do que você pagar empréstimo como num banco. Porque banco não vai te encher o saco. Banco você tem que pagar. Se você pagar, tá tudo certo. Não é? Ah, mas você tem que pagar. Pois é, mas o investidor, meu amigo, você também paga, cara. Na hora que a empresa é vendida, ele leva. Na hora que você tem distribuição de dividendos, o cara leva também. E o cara não trabalha. E você trabalha para ele. Então, vale muito a pena também você refletir se você vai ter investidor ou se você realmente vai preferir pegar um empréstimo. Esse é o terceiro ponto. Não é? E a quarta pergunta, que é a pergunta que ele fala, dicas para apresentar o seu projeto para investidores. Agora é a pergunta do Alan propriamente dita. Não é? Que na minha avaliação é o seguinte, eu sempre considero, em primeiro lugar, eu comecei a dizer, ó, investidor não investe em ideia. Investidor vai investir em você. Se você for um cara competente para colocar a tua ideia que se transformou num projeto em prática, ele vai botar grana em você. Agora, se a ideia for muito boa, e o teu projeto for muito legal, apresentado no business plan, mas ele achar que você é um cara que não é competente para colocar aquilo ali em prática, ele não vai investir em você. Logo, eu posso afirmar que o investidor, ele investe muito mais em você do que no teu projeto. O investidor está em busca de boas ideias que tenham seus idealizadores competentes o suficiente para colocá-las em prática. Essa é a moral da história. Então, a minha sugestão para qualquer pessoa para apresentar um projeto, primeiro, né? Quem é o investidor, não é? Quantas vezes, e se precisa de investidor ou não. Então, a quarta situação. Muitas vezes eu digo, antes de levar ideia e levar projeto, já procura levar a coisa com algum resultado. Tem que levar a coisa com resultado, entendeu? Se você apresenta, ó, eu tenho essa ideia e tenho esse projeto, ó, eu já tenho 50 mil usuários. É outro papo. Se você leva, eu tenho essa ideia e tenho esse projeto, mas a gente já está faturando tanto. E a projeção é tanto. Aí já é outro papo. É só você analisar, não é? Vamos pegar a história do Facebook, não é? O Zuckerberg pegou lá o amigo dele, o Eduardo, pegou a graninha lá, ele botou, ele começou a rodar ali no negócio, e o negócio começou a funcionar, o negócio começou a dar resultado, não é verdade? Ele já tinha uma quantidade grande, não me recordo agora exatamente qual foi a quantidade, se não me engano, 500 mil usuários, talvez, já tinha pegado o Facebook, a partir daí ele apresentou isso lá para investidores. Aí ele fez um negócio com investidores, entendeu? E os caras botaram grana pesada. Agora, se chegasse lá um moleque lá apresentando uma, ah, eu tenho uma ideia do Facebook, cara. O cara, ah, é legal, boa ideia, boa sorte. Então, a minha dica para se apresentar um projeto é você tem que apresentar um projeto que já tenha algum resultado e você seja um cara capaz de executar, não é? Então, por isso você, ó, estudar bastante business é muito importante, estudar gestão, você... estudar, seja da maneira formal ou de uma maneira informal. Quando eu falo estudar, é das diversas formas que você hoje pode ter acesso a conteúdo para que você esteja capacitado a executar e colocar um projeto em prática. Do contrário, ele vai ficar na gaveta, como muitos outros projetos. Tá? Então, essa é a segunda pergunta que eu respondo aqui do Facebook, a terceira pergunta do dia. Vamos ver aqui, tem mais gente me perguntando aqui na TwitchCam. Eu vou pegar uma pergunta daqui. Cadê? A galera aí está fazendo comentários, né? Comentários, alguns comentários carinhosos aqui. Cadê? Deixa eu pegar uma pergunta. Faz uma pergunta aí, galera. Vou fazer uma pergunta aqui da TwitchCam. Se não, eu vou fazer uma pergunta daqui.
Cara, Felipe Costa, outro GV da era do período Cretáceo da era Mesozoica aparecendo aqui. É, Tiranossauro Felipe Costa, GV. E quando apareceu o Flávio para você? Você, assim como você apareceu para o Mário, né? Bom, é uma pergunta que eu vou ter que explicar para a galera aqui, né? Basicamente, a pergunta do Felipe é a respeito de pessoas que você vai trabalhar, não é? Eu considero que você está bem associado. Associado, que eu digo, não é só sendo sócio, você trabalhando com alguém, né? É a pessoa com quem você trabalha, às vezes, é mais importante do que o próprio projeto, não é? A pessoa é fundamental. Eu tive a felicidade de encontrar o Mário Magalhães, que foi uma pessoa que eu gravei o GV15 agora, que foi uma pessoa que me ajudou bastante, e eu colei no cara, entendeu? Colei no cara, assimilei do cara, aprendi um monte de coisa do cara, entendeu? Então isso é fundamental. Então, se você sente que tá do lado de um cara bacana, pô, que o cara é fera, pô, cola no cara. Tá do lado do cara, às vezes, é mais importante do que qualquer outra coisa, não é? Isso é uma coisa que eu costumo dizer, né? Outra pergunta aqui, De Marigliano. Você é investidor? Se sim, quais empresas você investe além das suas? Eu só invisto nos meus projetos, entendeu, Magliano? Porque, cara, são muitos projetos, não é? A gente aí hoje abre uma nova escola a cada 2 dias, a gente tem mais de 10 mil funcionários, a gente está expandindo internacionalmente, não é? Então a gente tem um projeto de crescimento e expansão muito grande, não é? Em função disso, eu não acabo focando mesmo nos nossos projetos e não invisto realmente em novos projetos, porque não dá tempo e eu acabo focando com mais qualidade nos projetos que eu estou envolvido. Mas valeu aí a tentativa. Foi um não que tu levou, mas é assim que vai. Vamos nessa, né? Outra aqui está me perguntando, né? Qual é a sua escolaridade? É, o pessoal gosta de perguntar isso, né? Ainda bem, eu prefiro que o cara pergunta qual é a minha escolaridade do que quando o cara me pergunta assim, qual curso superior você fez? Porque ele já começa a partir do princípio que eu me formei em alguma faculdade, não é? Então eu vou falar sobre isso. Eu sou um aluno de escola pública do Rio de Janeiro, com exceção da oitava série e o terceiro ano do ensino médio, com exceção dessas duas séries, em todas as séries, os outros anos, eu estudei em escola pública. Não é? Eu sou de família de classe média baixa da Zona Oeste do Rio de Janeiro, lá na periferia do Rio de Janeiro, não é? E sempre estudei em escola pública, não é? Quando eu saí do meu ensino médio, eu ia fazer engenharia de computação na Unicamp ou ciência da computação na UF. Eu passei nesses dois vestibulares e eu estava tudo programado para que eu estudasse na Unicamp para fazer engenharia de computação. Foi quando eu comecei. Olha o Ed Albert aí, um dos diretores lá do Homers Group. Bem-vindo, Edão. É isso aí. Então, aí eu saí, aí eu comecei a trabalhar numa rede de escolas de inglês, não é? Que era do Mário, que eu contei lá no GV15, e aí o meu desenvolvimento lá foi tão forte, foi tão meteórico o meu crescimento, que eu deixei de lado, abandonei a faculdade de engenharia de computação por conta disso e segui a minha carreira na área comercial nessa escola. Logo em seguida eu abri a WhatsApp. E hoje a gente tem aí mais de 500 escolas, nós nos tornamos uma multinacional enfim, né, em 5 países diferentes a partir daí, não é? Então eu, digamos assim, eu estou no time dos empreendedores que começaram o seu próprio negócio e deixaram de lado a faculdade. Estou aí junto com o falecido aí, Steve Jobs. Eu não estou nem me comparando com o cara, que eu sou uma formiguinha perto dele, mas é um outro cara, o Dell, Bill Gates e outros muitos mais que optaram em se dedicar ao seu próprio negócio através por conta dos seus resultados, né? Então essa é a minha carreira. Eu sou um aluno de escola pública, não é? Então quando eu fico vendo as pessoas falando dessas, é claro que existem dificuldades, entendeu? É óbvio que existem dificuldades, talvez maiores para quem faz a escola pública, mas essas dificuldades podem ser vencidas com esforço. Eu sei o quanto eu me esforcei, eu estudei bastante. Não é? Eu fui aluno do Colégio Naval também, depois eu, enfim, não é? Eu acredito que com dedicação a pessoa consegue superar as dificuldades que ela enfrenta. É claro, ele vai ter que, eu tive que me esforçar mais do que quem era um playboyzinho lá, que estudou num bom colégio, eu tive que me esforçar mais. Eu paguei o preço,
não é? Só que acabei indo para o lado do empreendedorismo por uma contingência da história, né? Acabei trabalhando por acaso numa escola de inglês e a partir daí eu já comecei a desenvolver a minha carreira nesse lado, né? Bom, eu vou responder outra pergunta aqui do Face, tá, galera? Pô, super perguntas legais aqui. Eu tenho aqui que ficar dando uma peneirada para a gente poder conseguir produzir nesse tempo, tá? Eu tenho até outros compromissos, não vou nem poder estender muito, mas eu vou tentar aqui fazer um tempo bem produtivo para nós. Eu vou responder aqui a pergunta do Aurimenes Apolônio. É o nome de um personagem, não é verdade? Mas esse personagem aqui é muito querido, ele é GV, muito participante, não é? Muito atuante lá no GV. O Aurimenes Apolônio me fez a seguinte pergunta. Como você organiza o seu tempo para dar conta de tudo? Presidente de uma empresa, família, filho e ainda faz Twitchcam e posta no GV e etc e tal. Bom, a administração do tempo, ele é um desafio para todas as pessoas. Porque afinal de contas, as minhas 24 horas são as mesmas 24 horas que você tem. As mesmas 24 horas que o Ike Batista tem. As mesmas 24 horas que o Warren Buffett tem. Ou seja, desde os grandes mega empresários bem-sucedidos até as grandes figuras que ganham o prêmio Nobel da Paz, os prêmios de física, os caras que ganham prêmios nas principais universidades do mundo, têm as mesmas 24 horas que você. Não é? Assim como um mendigo, assim como uma pessoa mais simples, assim como uma pessoa... Enfim, não é? Todo mundo tem 24 horas. A grande questão é o que cada um faz dessas 24 horas. A administração do tempo é um mérito pessoal. A administração do tempo é algo que você vai... Só você é responsável por definir como você produz e administra o seu tempo. Se você é do tipo que gasta horas assistindo televisão, ou se você gasta horas vagando pela internet sem nenhum propósito, não é? Se você é do tipo que passa o dia pensando na balada que vai à noite, nada contra a balada, não é? Muita gente pergunta, pô, você tem alguma coisa contra a balada? Não, eu acho que a vida não é balada. Eu acho que o cara tem que ter um foco e um objetivo. Então tem gente não, que passa o dia inteiro pensando e etc e tal. Então o que acontece? O que você faz do seu tempo, o que você faz para organizar o seu tempo, vai definir o seu resultado. Então eu acredito muito em qualidade de tempo e acredito muito que tem tempo para tudo. Então, por exemplo, tem tempo para plantar e tem tempo para colher. O que isso significa? Existe um período da vida de toda pessoa que é o período de você plantar. Esse período de plantar, você não tem que ter limite, você tem que trabalhar mesmo, ralar. Trabalhar, ralar, se precisar virar à noite, vira. Se precisar trabalhar sábado e domingo, você trabalha. Existe um período da sua vida que é um período de plantar. Então você, no período de plantar, o que acontece se você não plantar? Quando chegaria mais tarde a hora de colher, tu vai ficar chupando o dedão, negão. Você não vai colher aquilo que você não plantou. Porque você, na hora de plantar, você estava fazendo outra coisa, cara. Você tava caçando borboleta, você entendeu, cara? Você tava sei lá o quê. A hora de plantar é a hora de plantar. E a hora de plantar é a hora que muita gente que fala assim, que é a hora de aproveitar. Então a galera vai pra faculdade, mata aula, vai pra barzinho, vai pra balada, e agora eu sou jovem e agora é a hora de aproveitar. Querido, é claro que você vai aproveitar, não é? Você vai plantar com uma mão, vai colher com a outra, mas a outra tem que estar plantando. E a outra tem que estar colhendo. Só que o período principal para uma pessoa plantar é na juventude. Essa é a hora de plantar. A hora de plantar é quando a boiada, é quando a maioria, é quando o fluxo está fazendo, está lavadeando. Essa é a hora de plantar. Essa é a hora que você vai se diferenciar, entendeu? É a hora que você vai aproveitar a oportunidade para plantar. Você vai botar a sua inteligência, que não é pequena. Você tem um cérebro dotado de muita inteligência, a tua capacidade é maior do que qualquer supercomputador que possa existir, né? Os seus neurônios têm uma capacidade de armazenamento, de criação de nexo entre eles enorme. Então, com essa capacidade que você tem, que pode até estar destreinada, pode até estar enferrujada, mas se você exercitar, essa máquina se desenvolve, é como um músculo. Se você exercitar, ele cresce. Você entendeu? Então, o que acontece? Você... que tem essa capacidade, você tem que entender qual é a hora de plantar. Agora, se na hora de plantar você está vadiando, negão, você não vai colher na hora de colher.
Então a coisa é muito simples e é justa. Claro, quem é pobre, vem de família mais simples, como eu era, entendeu? De família bem simples, eu provavelmente tinha uma condição de vida muito inferior à maioria de vocês que estão aí me assistindo. Eu não teria internet com banda larga e um computador na minha frente, não é? Na minha época, porque eu vim de uma família bem simples, não é? Então o que acontece? Quem vem de família simples, como eu vejo, vai ter que ralar mais, vai ter que se esforçar mais, vai ter que compensar esse déficit de alguma maneira. Óbvio, muitos optam em ficar culpando o governo, culpando o sistema, culpando as pessoas, se sentindo vítima, é fato. Agora, outros não. Outros vão à luta. Mas se a tua cabeça não está focada em a luta, tu vai pensar em qualquer coisa, cara, menos nisso. E detalhe, quando aparecer um maluco igual a mim falando essas coisas, o cara vai pensar assim, pô, cara, isso aí, pô, olha o papo do cara, que é isso? Tá louco, tá maluco. Pô, você tem noção de quantas vezes na minha vida eu ouvi essa conversa? Me chamou de maluco. Pô, eu adoro ser chamado de maluco, entendeu? Agora, quando eu tinha 19 anos e estava trabalhando lá na empresa do Mar, e 23 anos quando eu abri a minha primeira empresa, ou quando eu tinha 26 anos e já tinha 30 filiais na minha empresa espalhadas no Brasil, os caras tudo que me chamavam de maluco, que ficavam fazendo chacota, vinha dar tapinha nas minhas costas. Na hora que os caras me chamavam para ir para a praia, lá para passear, e eu estava trabalhando, que eles davam risada na minha cara, depois esses caras, os caras vêm te pedir emprego, cara. Por quê? Existe hora de plantar, existe hora de colher. E a hora ideal para plantar é a tua juventude, cara. Ó, eu vou te falar um negócio. Você acha que a melhor época da tua vida é agora, você está com 18, 20 anos? Cara, tu vai descobrir que é... Cada época que tu vai passar é a melhor época da tua vida, cara. Cada época que você for viver é a melhor época da tua vida. Quanto mais você plantar, mais você vai colher. E na hora que você vai colher, sabe o que vai acontecer, cara? Aquele cara, eu costumo escrever isso, eu escrevi isso no Face, aquele cara que ia lá pra farofa dele lá, pra mesma praia, que ia de ônibus, né, lá pra praia dele e ficava rindo da sua cara porque você não foi... Depois vai ter que ver as suas fotos no Facebook da praia que você quis ir no mundo. Você escolheu o lugar que você quer ir. Porque você agora está colhendo. Você plantou e você colhe. Então, a administração do tempo, ela começa com a pessoa entendendo. Não é administração das 24 horas apenas. As pessoas acham que administrar o tempo é administrar o que eu vou fazer de manhã, o que eu vou fazer de tarde e o que eu vou fazer de noite. Então, a primeira coisa para você administrar o seu tempo, é você entender em que tempo você está na sua vida. Você está em tempo de quê, meu amigo? Você está em tempo de plantar ou você está em tempo de colher? Essa é a primeira pergunta que você tem que responder para você mesmo sobre a sua administração de tempo. Você está em qual tempo da sua vida? Tempo de plantar e tempo de colher. Se a tua resposta for tempo de plantar, se você quiser ficar colhendo no tempo de plantar, você está cometendo um equívoco. Tempo de plantar não é tempo de colher. Tempo de plantar é tempo de plantar. Depois que você entendeu o que é tempo de plantar, você vai pegar lá a tua família. E quando eu digo família, não estou falando parente. Família é tua mulher, ou teu marido e teus filhos. Tio, pai, mãe, são seus parentes. Não é? Eles são sua família enquanto você está vivendo ali com eles. Mas você casou, vai construir uma nova família, você criou uma nova família. E você tem a sua parentela, tem os seus parentes ali e tal. Então você tem que estar ali alinhado com a sua família, com sua mulher, com o seu marido, etc. tal, seu companheiro, ali para você criar o seu projeto. Então, depois que você está no tempo de plantar, você vai pegar teu companheiro ali do lado e vai se alinhar com ele. Você entendeu? Você vai se alinhar com... O que é se alinhar com o cara? Tem cara que comete esse erro. Ó... Ele vai trabalhar, ele tem os projetos dele e ele não vende o projeto para a mulher. Aí sabe o que acontece, cara? A mulher fica perdida, a mulher não sabe o que o cara está fazendo, a mulher não tem a menor ideia de onde está a cabeça do cara. Aí o cara quer que a mulher apoie o cara. O cara chega no trabalho a fim de semana, trabalha de noite, o cara acha, pô, cara, estou defendendo o ganha-pão da família. Mas não vendeu, cara, não vendeu o projeto para a mulher, cara. Teu primeiro cliente é tua mulher, teu marido. Se você não vender para eles, você não vai ter o apoio deles. Você entendeu? Então, alinhou todo mundo? Vamos trabalhar.
hora de trabalhar. Se todo mundo da família entendeu que é tempo de plantar, sabe o que vai acontecer, meu amigo? Cara, todo mundo vai plantar com você, cara. Vai plantar junto com você. Você vai se livrar do estresse de gente azucrinando tua orelha, gente por falta de apoio. Por quê? Porque você conseguiu fechar a tua mulher no projeto junto contigo. E a partir do momento que ela está fechada junto com você no projeto, cara, vocês são dois juntos, unidos, lutando pelo mesmo projeto. Então você precisa viajar, ela está em casa e você viajou. Então, só que é o seguinte, ela está em casa, mas ela está viajando com você, porque ela está te apoiando. Você está entendendo, cara? Então, em primeiro lugar, definiu qual é o tempo. Se é tempo de plantar ou tempo de colher, é plantar. Envolve todo mundo e cai dentro, todo mundo dentro do seu projeto. Bom, depois, cara, a mera divisão de horários, ela vem como consequência das prioridades que você está definindo. Não é? Muita gente, às vezes, fica preocupado assim, cara, para eu ter um negócio e trabalhar num negócio, eu vou ter que abandonar a minha família? Não, você não tem que abandonar. Inclusive, lá no Facebook, eu gravei um vídeo com a minha mulher. Eu tô casado, cara, dezembro agora, dia 26 de dezembro agora, eu vou completar 20 anos de casado. É isso mesmo, eu tenho 4. Olha, Anderson, hoje vai ser difícil. Você vai ter que explorar outro estilo, cara. Outro estilo. Precisando entender como envolver a família no seu projeto e não ter que abandonar nenhuma coisa e nem outra, entendeu? Não existe isso. Você abandonar a tua família para cuidar da tua empresa, você vai ganhar dinheiro, você é um miserável, entendeu? Família destruída, filho querendo te matar, você vai morrer, os caras vão disputar a tua herança igual... Sabe? Igual o rato, assim, em cima de... Urubu em cima de carniça. Você entendeu, cara? Porque você construiu o quê? Você construiu meia dúzia de real na tua conta bancária. É um pobre cheio de dinheiro, entendeu? Então, o sucesso, ele tem que ser uma coisa completa. Não é? Você ser bem-sucedido tem que ser uma coisa completa que envolve o teu trabalho, a tua família, todos os seus objetivos do seu projeto de vida como um todo e não apenas o teu projeto profissional. Então, isso é que é fundamental. Então, assim, falando de coisas práticas, aqui para o Aurimenes Apolônio, que é o GV que fez a pergunta, falando de coisas mais simples e práticas, não é? Eu procuro ter meus horários organizados, mas eu não fico limitado ao horário. Se eu precisar trabalhar um fim de semana, eu trabalho. Se eu precisar viajar, eu viajo. Você entendeu? Mas independentemente disso, independentemente dessa liberdade que eu conquistei, o tempo que eu estou com a minha família é um tempo de qualidade. O que é tempo de qualidade? Tempo de qualidade é assim, cara. Às vezes o cara está em casa. Só que o cara está em casa... Ó, estou com a Bel aqui. A Belzinha aqui. Deixa eu botar a Bel aqui. Desculpa, daqui a pouco eu vou voltar a parada do Apolônio aqui, tá? Orimenes, estou só finalizando a tua resposta. Deixa eu só me conectar com a Bel aqui. Vamos ver se vai dar certo, né? Espera aí. A Bel tá entrando aqui, vai dar só um alô aí pra vocês aí. Vamos ver se rola, tá? Segura aí, galera. Flávio! Fala, Belgita, tudo bem? Tá no hotel, aqui, será que dá pra ouvir? Tá com uma música de balada. Não, não tem problema não. Tem joia. Eu tô ao vivo com a galera aqui, tem 1.012 pessoas aqui nos acompanhando. Você consegue botar... Você consegue botar o teu vídeo? Consigo, peraí. Bota teu vídeo aí. Vamos lá, vamos ver. Eu vou chegar bem pertinho aqui. Vou só colocar o headphone, tá bom? Tá, tudo bem, tudo bem. Vou botar aqui a Bel bem... Ui, peraí. Consegue me ver? Eu tô tipo no restaurante. Então, você tá no restaurante Buenos Aires, é isso? Tô aqui num restaurante muito bonito. Qual o nome do restaurante? Não tenho a mínima ideia, mas dentro de um hotel que chama Faena. Ah, eu conheço. Faena em Porto Madeira. Até dá o WhatsApp aí. Sim, conheço a Faena, super show. Aí. A gente tá ao vivo? Estamos ao vivo aqui, tá vendo aqui? E aí, galera, GV, tudo bem?
Não dá, eles não vão responder, porque só está aqui conectado. Ó, a Bel que tá dando um beijão aqui para vocês. Não é? Só alguém me dá um feedback, vê se vocês estão conseguindo ouvir o áudio da Bel, tá? Vê se vocês estão. Fala alguma coisa, Bel. Oi, galera, tudo bem? Vocês estão ouvindo o áudio dela? Alguém me dá só uma. Tá dando para ouvir a Bel, né? Ah, legal. Então tá bom. Bel, eu vou fazer o seguinte. Eu estou aqui respondendo, terminando de responder só uma pergunta. Eu vou pedir para você fazer alguma pergunta específica para a Bel agora, tá? Eu vou terminar de responder essa pergunta do Aurimênios Apolônio aqui. Em seguida, você já segura aí que a Bel está aqui ao vivo com a gente e vai responder aqui também a sua pergunta ao vivo, beleza? Escreve tua pergunta enquanto eu vou respondendo. Então, estou respondendo aqui, Bel, uma pergunta do Aurimênios Apolônio. É um personagem de desenho animado, entendeu? É um GV. Cara, gente finíssima, e o Aurimênios, ele é um GV super atuante, não é? Ele perguntou sobre administração de tempo. Bom, pessoal, sobre administração de tempo, que qualidade de tempo, ele vale mais do que quantidade de tempo. O que que isso significa? Às vezes o cara chega em casa 3 horas da tarde, do trabalho dele de meio expediente lá, mas ele passa o resto do tempo dele lá, cara, falando no Skype, na internet, assistindo televisão, você entendeu? A cabeça dele não tá em casa, não é? Então, assim, ele tá de corpo em casa. Tá de corpo em casa, entendeu? Às vezes o cara trabalha pra caramba, pô, chega em casa 10 horas da noite, você entendeu? Mas ele vai ficar meia hora que ele fica, 1 hora que ele fica com a mulher dele, de uma maneira com qualidade, aquela 1 hora vira uma lua de mel, meu amigo. Você entendeu? Ou então, assim, a meia hora que ele está brincando com o filho dele, aquela meia hora vira uma aventura para o filho dele. Então, a qualidade de tempo, ela vale mais do que a quantidade de tempo. Quando você resolve empreender, se você está no momento de plantar, vai haver momentos que você vai viajar. A Bel, por exemplo, você está aqui, a Bel só está te vendo aqui, Bel. A Bel está viajando para caramba, estava em São Paulo, está agora em Buenos Aires, você entendeu? Ela está viajando para caramba, porque ela está no tempo de plantar. Com 24 anos, eu estava viajando igual a Bel, entendeu? É? Então é tempo de plantar, entendeu? Agora, quando chega o tempo de colher, meu amiguinho, aí é uma beleza na hora de colher, entendeu? Aí todo mundo quer colher também, meu irmão. Todo mundo que ficou lá vadiando na hora de plantar vai querer colher também na hora que você está colhendo. Só que o seguinte, só quem plantou que vai colher. E por aí vai, entendeu? Bel, tem uma perguntinha aqui para você, cara. Vamos lá, vou fazer uma perguntinha para você aqui. Peraí, aqui, ó. O Diogo Fernandes está aqui. Bel, como está o seu projeto? Tem planos de expansão? Não é? Vamos lá. Como está teu projeto, Bel? Tem plano de expansão? A Leman está com plano de expansão? Estamos sim, Flávio. Quem fez a pergunta para eu Quem agradecer? fez a pergunta foi o Diego Fernandes. Beleza, Diego, valeu pela pergunta. Eu vou botar pertinho aqui para vocês ouvirem, tá? Então, a razão até pela qual eu estou em Buenos Aires agora, a razão é a Lehman. É engraçado até, vou deixar isso claro, porque às vezes o pessoal fica pensando, pô, a Bel fez o livro, a Bel fez isso, a Bel fez aquilo, qual que é o projeto da Bel? E assim, às vezes pode parecer que a gente está fazendo muita coisa, mas 99% da relação está na Lehman. Então tem muita coisa acontecendo, muita coisa legal. Vou explicar o que a gente fez. A gente começou a Lehman no outubro do ano, julho do ano passado. Lançou o produto primeiramente em outubro de 2011. E o tema do ano passado foi assim, a gente começou o ano sem nem saber qual que era a ideia certa que a gente queria fazer, e a gente acabou 2011 com a ideia do que a gente queria fazer. O tema de 2012 é a gente começou o ano com várias ideias de produto, a gente quer terminar o ano com um produto muito bom, um produto muito sólido, um produto que as pessoas gostam muito. E porque daí o tema de 2013 vai ser expandir para outras geografias. Muitas vezes as pessoas perguntam, Bel, mas e o Brasil? Ninguém mais do que eu quer expandir para o Brasil. Nossa, não vejo a hora de entrar no Brasil. Mas quando você faz uma startup, o foco é muito importante. E às vezes ter diferentes versões, diferentes línguas, façam que você perca o foco. Porque diferentes lugares podem ter focos em diferentes funcionalidades. Então o que a gente pensou foi assim: 2012 o tema é vamos fazer uma versão e deixar que essa versão seja muito boa. Usar essa versão para aprender tudo que as pessoas querem e o que não querem. E quando a gente realmente, no final de 2012, tiver um produto que a gente sabe que as pessoas querem, 2013 vai ser para expandir, vamos expandir para o mundo. E isso que está acontecendo. Então, esse ano a gente cresceu para caramba. A gente tinha nenhum usuário no ano passado e agora já está com 2 milhões de usuários. E
pouco a pouco a gente começou a aprender que os usuários querem é uma réplica digital das suas carteiras. Então a gente começou só com recibo, mas a gente cresceu muito mais para tirar também fotos dos seus cartões de crédito, cartões de plano médico. E o que eu estou trabalhando agora é numa plataforma aberta, para que qualquer parceiro também possa criar a funcionalidade em cima da Lemon. É para isso que eu estou aqui em Buenos Aires. Então, assim, isso é muito legal, está muito alinhado com a estratégia de crescer a Lemon e ter mais distribuição e ter mais funcionalidade para que no ano que vem a gente expanda para outras geografias. Bel, deixa eu aproveitar aqui e fazer uma pergunta que eu já li aqui que a galera fez, que é uma curiosidade, né? Foi divulgado que a tua empresa recebeu um investimento de 8 milhões de dólares, não é isso? Então agora você ficou milionária? É, não, vou explicar para o pessoal que até isso é uma coisa que normalmente as pessoas não entendem completamente, mas quando a gente recebe aporte, vou até voltar um pouquinho mais e explicar como funciona o processo. Normalmente, quando você está fazendo uma empresa, você tem gasto com as empresas. Então, por exemplo, a Lemon ainda, a gente ganha dinheiro com algumas das coisas que a gente faz na Lemon, mas a gente tem gastos. E normalmente, para conseguir fazer com que a empresa cresça, com custos de marketing, custos de recrutar pessoa, custos de pagar um funcionário, custo de escritório, normalmente quando a empresa é muito nova, os custos são maiores do que o dinheiro que ela está fazendo. Ela ainda não é rentável a ponto de o rendimento ser maior do que os custos. Então é muito comum você levantar investimento. E o jogo de levantar investimento é muito um jogo de fazer o investidor acreditar que a sua empresa vai valer muito. Então, por exemplo, o investidor nada mais está fazendo do que comprar um pedaço da sua empresa. Quando a gente fala que a gente levantou 8 milhões de dólares, o que aconteceu? Alguém resolveu comprar uma porcentagem da empresa por esse valor. Por quê? Porque ela acha que essa porcentagem vai valer mais do que 8 milhões de dólares no futuro. Então, só para facilitar a matemática, vamos supor que eu consiga convencer as pessoas de que daqui 5 anos a empresa vai valer 1 bilhão. Nesse ponto, se a empresa vai valer 1 bilhão, 10% da empresa valeria 100 milhões. Então, se alguém comprar 10% por 8 milhões, eles estão achando que estão fazendo um baita negócio. Porque daqui a alguns anos, esses 8 milhões vão virar 100 milhões. São todos números fictícios, não são os nossos números. Mas só para vocês entenderem. Então, é isso que aconteceu. Mas quando você traz investimento de fora, de maneira alguma, esse investimento é para você. Esse investimento é para a empresa. Então, esses 8 milhões, zero veio para mim. Zero dólares veio para mim. Então, eu quero deixar isso bem claro. O investidor, o empreendedor, muitas vezes abdica do seu salário para conseguir administrar a empresa. Porque administrar a empresa é caro. Então, a gente tem os gastos com os escritórios, com os funcionários, com o marketing, com o pessoal de produto, com muita coisa com os servidores. Então, esse dinheiro a gente está usando para duas coisas principais, para o marketing e para contratar mais gente. Infra, Bel, infra. Quê? Infra de servidor, como é que tá? Infraestrutura também, mas infraestrutura está cada vez mais barato, viu? Uhum. Não está caro, não. Está muito barato mesmo, infraestrutura. Comprar espaço na internet, espaço na nuvem, está cada vez mais barato. Uhum. Mas, para o pessoal entender como funciona, a partir desse momento que o investidor compra uma porcentagem da sua empresa, ele se torna também administrador da sua empresa, de certa maneira. Então, a gente acaba tendo um conselho de administração que está super interessado em que a empresa cresça. Então, assim, na verdade, o investidor tem um lado muito bom, que está te dando um capital para você conseguir crescer, mas tem o lado de que você agora tem que prestar contas para ele, e ele está te seguindo todo dia para ter certeza que você está crescendo. Deixa eu te interromper um pouquinho, Bel, rapidinho. Acho que tem uma pergunta que entrou aqui que vale a pena. O cara perguntou, como você sobrevive sem renda? Você deve ter um prolabore, né? Então, o meu caso, deixar bem claro, eu tenho uma renda. Porque assim, normalmente a pessoa que não tem renda, quanto mais, é sempre um que a gente chama de trade-off em inglês, que é quando você escolhe uma coisa ou outra. Normalmente é sempre uma troca entre as ações que você tem na empresa e a renda que você recebe. Em geral, quanto mais ações você tem na empresa, quanto mais porcentagem você tem na empresa, menos salário você vai receber. Então, por exemplo, eu não sou presidente da nossa empresa, eu sou uma das sócias, mas eu sou presidente. O nosso presidente recebe quase nada de salário, mas em compensação ele tem uma porcentagem gigante na empresa. E isso tem a ver com cada um o que tolera risco. No caso dele, ele já fez companhias antes, ele já vendeu companhias antes, ele tem uma vida que não tem problema para ele não ter renda. E para ele vale a pena esse jogo de talvez ter, estou jogando o número de novo, mas 50% de uma empresa que tem o potencial de ter 10 bilhões de dólares. Certo? Para ele talvez os
os 5 mil reais por mês não façam diferença, mas ter 50% de uma empresa que vai valer vários bilhões de dólares faz diferença. Então, nesse modelo de startups, cada um sabe o seu risco, cada um sabe a sua tolerância, cada um sabe o seu horário. No meu caso, eu sou muito novinha, então eu preferi que eu não fosse presidente, que eu aprendesse muito do presidente, que eu tivesse uma participação menor, mas tivesse um salário fixo mensal, que não é gigante, porque eu estou abdicando em relação às ações, mas que no meio termo faz sentido. Maravilha, Bel. Bel, a gente tá aqui, já chegamos a 10 horas, que era 11 horas da noite, 10 horas aqui nos Estados Unidos e 11 horas no Brasil, que era o horário para terminar a Twitchcam. Eu vou estender mais 15 minutos, 10 e 15, nós vamos encerrar aqui, já que a Bel entrou aqui no último minuto. Vou aproveitar para fazer mais uma perguntinha para ela, tá? Porque ela está lá no restaurante, não quero ocupar aqui também todo... prazer, gente. Isso, mas ela está lá jantando, está lá em Buenos Aires agora, lá cuidando... Cuidando do projeto, ó, tá? Já recebeu rosa de presente, ó. Tem proposta de casamento pra você aqui também, Bel. Ouviu, Bel? Tem proposta de casamento? Tem proposta de casamento aqui, depois eu te passo. Aliás, o Diogo Fernandes agradeceu. Ele fez a primeira pergunta e ele agradeceu aqui, tá? Mas eu quero dizer que agora nós vamos fechar às 10h15. Então, pra finalizar com você, Bel, e agradecer assim a tua mais uma vez a sua generosidade, interromper seu jantar pra falar com a galera do GV, você... foi um fenômeno agora na internet, com 500 mil downloads, não é, gratuitos do seu livro A Menina do Vale, que está um grande sucesso, a galera está curtindo pra caramba, os GVs adoram o teu livro, não é? E você, como você e o pessoal do GV já sabe, a Bel recebeu uma proposta de uma editora, de uma grande editora, e esse livro agora também está sendo vendido nas livrarias, tá? Ele continua disponível, ameninadovale.com.br, gratuito, a proposta é essa do projeto, ele continua gratuito, não é? No entanto, ele tem agora para a galera que pediu uma versão impressa. Então, muita gente está comprando o livro porque é legal, é um livro que foi bacana e está guardando esse livro. E esse livro já foi lançado, ele já está sendo vendido, mas vai ter um lançamento oficial agora na Bienal do Livro. Ou na Saraiva também que vai ser, o Bel? Vai ser na Saraiva. E é uma coisa até que... Quando que é? O GVs me convidou para um... Super legal, tá acontecendo os encontros GVs em São Paulo. Aham. E quem foi que me convidou? Deixa foi o Léo? Léo? Eu acho que foi o Léo. O Léo fez lá no Hotel Unique, né? Sim, eu adoraria ter ido lá, mas como eu não sabia antes, já tinha outra coisa marcada. Aham. A próxima vez que for em São Paulo, a gente marca um encontro. Léo já me perguntou se é a próxima, a gente vai confirmar. Léo Fonteles é gente finíssima, um GV lá de Fortaleza. Foi o Léo mesmo. É. Então, você, quando é que é o lançamento do livro lá na livraria Saraiva, em São Paulo, Bel? Então, para explicar, gente, em primeiro lugar, obrigada para todo mundo que se interessou no projeto. Era meio que uma brincadeira, meio que um experimento. Eu nunca imaginei que o pessoal ia gostar tanto. Meu plano era sempre disponibilizar gratuito, e ainda é esse. Mas muita gente pediu o impresso, várias editoras se interessaram. Inclusive, eu tô com uma cópia aqui, ó. Essa é a capa do impresso, e a gente resolveu fazer um impresso. Eu fiz questão de fazer o mais barato possível, então custa R$19,90, em alguns sites, tipo Submarino, estava R$14 até ontem, eu acho que agora subiu um real a mais, mas a gente fez quase assim, tipo, quase o custo de produção. Eu fiz questão de fazer dessa maneira, de abdicar até dos nossos lucros para poder vender o mais barato possível. Infelizmente o impresso não pode ser de graça, mas a gente vai lançar, já tá nas livrarias, em muitos está esgotado, que é muito legal de ver, está em segundo lugar na Cultura. Mas a gente vai fazer dia 18, eu estou aí em São Paulo, de manhã na Bienal, às 11 da manhã, no pavilhão do AMB, eu vou fazer uma palestra. E às 7 da noite, na Saraiva, do Shopping Higienópolis, vai ter sessão de autógrafos. 7 da noite, na Saraiva do Higienópolis, de que dia, Bel? Dia 18 de agosto. 18 de agosto. Então, se você estiver por São Paulo, quiser ver a Bel pessoalmente, pegar o livro e pegar o autógrafo da Bel lá na Saraiva. Belzinha, obrigado aí, tá, por ter interrompido o seu jantar, não é? Tá, manda um... Eu quero deixar bem claro que esse projeto não teria existido sem o Flávio. Esse cara que tá falando com vocês é fera demais. Tipo, fera demais. Já conheci muita gente nessa vida, muito empreendedor, mas comparável ao Flávio, não tem igual. Não tô falando só pra puxar o saco dele, tô falando de sinceridade. Ela é muito generosa, né? Não, o cara é demais. Então, acho que aproveite esse tempinho que vocês têm com ele. Nem vale a pena muito ficar falando, porque o tempo que vocês têm com ele é precioso. Mas agradeço mais uma vez e espero ter o dia vez em São Paulo. A gente vai marcar um encontro também lá. Fora desses dois, da Saraiva e da Bienal, a gente marca um sim. Legal, Bel, brigadão, tá? Um beijão aí pra você e bom jantar, tá? Beijão, gente. Valeu, bye bye. Bom, muito bem, gente. Bom, deixa agora me recompor aqui.
não é? E voltar para cá, porque a gente tem ainda 9 minutos aqui para a gente responder as perguntas aqui do GV. A Bel é uma GV de carteirinha, ela está fazendo um grande trabalho, o livro dela está sendo um sucesso. É uma menina que eu já falei o que eu penso sobre ela, uma menina brilhante, uma menina que o Brasil inteiro ainda vai ouvir muito falar de Bel Pes, porque ela está arrebentando e a gente, eu fico muito feliz de ver uma jovem de 24 anos, não é? Avançando assim. E é possível, né? Eu comecei a WhatsApp, a minha empresa, com 23 anos. Então, eu acho que essa mensagem tem que servir de incentivo para você, que você é capaz, você pode vencer, não importa a sua idade, mesmo que você comece agora, nunca é tarde para você começar. Não é? Então, eu vou responder aqui mais uma perguntinha. Mais uma perguntinha aqui do... Cara, essa pergunta é interessante. Eu já vi essa pergunta aqui, que é o seguinte, do Clayton Gregory. Ele perguntou: meu projeto não está dando resultados, como saber se é hora de parar? Essa é uma pergunta que eu já vi várias pessoas fazerem aqui no GV, né? Se o seu projeto não está dando resultado, é hora de parar? Então, a primeira questão que eu queria que você pensasse um pouquinho, de repente você não está vivendo essa situação, mas um dia você pode viver. Então, presta atenção no raciocínio, tá? Como saber se o problema está no projeto ou se o problema está em você? Você concorda que o problema pode estar na tua performance? Na tua capacidade de gerir o projeto? Ou o problema pode estar no próprio projeto? Concorda comigo também? Então, como saber se o problema está no projeto ou se o problema está em você? Não é? Uma boa forma de avaliar é você avaliar a tua própria condição profissional. Se o teu projeto ele depende de metas de vendas batidas, por exemplo, no meu caso, quando eu abri a minha primeira empresa, eu não tinha grana nenhuma. Eu abri com 20 mil reais do meu cheque especial, pagando 12% de juros ao mês. Já contei essa história aqui na última TweetCamp. Só que é o seguinte, eu tinha uma meta que eu precisava fazer um número de matrículas. Era uma escola de inglês, então eu precisava ter pelo menos 70 novos alunos começando por mês para pagar as contas, cara. Senão, não tinha dinheiro para pagar as contas. Não é? Ou seja, no primeiro ano, nós matriculamos 1.400 novos alunos no primeiro ano da nossa primeira escola. Ou seja, eu tive que bater essas metas. O que eu tinha que fazer para prospectar alunos? A gente tinha que visitar cliente, levar as propostas, entrar em contato com as pessoas. Era todo um trabalho de prospecção de alunos, não é? Que a gente tinha que fazer e aquela meta tinha que ser cumprida. Agora, o que aconteceria se eu não cumprisse aquelas metas? Eu quebrava, eu teria quebrado, não é? Então, o que eu tinha que fazer? Uma vez que o projeto estava estruturado, eu só tinha que fazer uma coisa: prospectar novos alunos. Se eu não conseguisse prospectar, eu quebrava. Então, meu foco era o quê? Prospectar alunos. Então, eu chegava de manhã, era trabalhando para prospectar alunos até a noite. Eu tinha os responsáveis administrativos, os responsáveis operacionais, os responsáveis acadêmicos, e eu estava focado, montei uma equipe focada para prospectar novos alunos. Eu só não prospectaria aquela quantidade de alunos mínima necessária se eu não trabalhasse. Agora, eu tinha know-how para fazer isso, porque eu trabalhei 4 anos numa empresa, e o meu trabalho qual era? Prospectar aluno. Não é? Naquela outra empresa. Então, eu fiz todo o trabalho. Eu fui trabalhando para cumprir aquela meta. Por exemplo, se o nosso projeto não tivesse dado certo, porque eu não cumpri as metas para prospectar os alunos mínimos que estava previsto no meu plano de negócio, a culpa seria de quem? Do governo? Do projeto? Ou da minha incompetência por não ter cumprido as metas? A resposta é óbvia. A culpa teria sido minha. Da mesma forma que o mérito também foi meu. Não é? Então, muitas vezes, o projeto não está andando por culpa do gestor, por erro na estratégia, por erro no plano de negócio. Ele errou, ele fez um planejamento, ele achou que ia dar certo e deu errado, amigo. E agora, faz o quê? Vai ficar chorando, se lamentando? Não. Você tem que partir para criar uma nova estratégia para atingir as suas metas. Então, o cumprimento de metas é fundamental para que um projeto ele dê certo, para que um projeto ele aconteça. Então, muitas vezes, o projeto é ruim ou você está indo mal. Se o projeto for ruim e você está comprovado que o projeto está ruim, cara, o projeto você não deveria ter nem começado. Mas se você começou, pare o quanto antes. Entendeu? Agora, se o problema está em você, está na tua performance, aí, meu querido, ou tu vai arrumar outra pessoa para fazer, ou você vai arrumar
Ou você vai criar uma outra estratégia, ou você vai fazer um curso, ou você vai se aprimorar, ou você vai tomar vergonha na cara, sei lá. Você vai ter que mudar alguma coisa para você gerar resultados para você cumprir a sua meta. Aí o projeto vai voltar a vingar pelo seu próprio mérito. Não é? Então, última perguntinha, 4 minutos, ainda dá tempo de responder a última pergunta? Cara, a pergunta é do Alan Jones. Ele pergunta assim, ó, em 2012... Última pergunta, hein? A gente vai se despedir já em 4 minutos. Em 2012, o Brasil chegou à marca de 1 milhão de novos negócios registrados até o ano, mês de julho agora. Ou seja, cumpriu essa marca de 1 milhão de novos negócios 32 dias antes que o ano de 2011. Ele me pergunta, por que, Flávio? O desemprego é um problema de desemprego no Brasil e as pessoas estão abrindo negócios? Ou é um problema do ICA, Índice de Comodismo e Aceitação? Não sei se ele inventou isso ou se já existe esse índice, eu francamente não conheço. Índice de comodismo e aceitação que está diminuindo. Olha, em primeiro lugar, desemprego não é, porque o Brasil ele ostenta uma das menores taxas de desemprego do mundo hoje. As empresas hoje dizem que tem apagão de emprego porque está difícil completar as vagas, viu? E nós temos 10 mil funcionários e a gente sabe que muitas vagas estão muito difíceis de serem ocupadas. Às vezes tem mais vaga que candidato, porque infelizmente a qualificação é muito pequena, não é? Então, não é certamente por causa de um problema de desemprego. Eu venho falando aqui no Geração de Valor, e por isso eu me motivo em estar aqui no Geração de Valor, que o Brasil hoje produz um novo milionário a cada 20 minutos. São mais de 60 mil milionários produzidos no ano de 2011. Por quê? Porque o mercado brasileiro ele está oferecendo muitas oportunidades, entendeu? Está oferecendo muito. O mercado está crescendo, a classe C está crescendo, a galera está com grana para gastar. Claro, não são salários altos, mas é um salário maior do que já foi um dia. Entendeu? Então, essa quantidade de dinheiro circulando no mercado hoje é muito grande e as pessoas que estão abrindo seus negócios, muitos estão se dando muito bem. Eu já anunciei no GV, pipoqueiro que ficou milionário. Lembra? O cara que vende pipoca em Florianópolis, pipoqueiro. O cara que vende coroa para botar em defunto, né? Coroa de esqueci o nome dessa coroa, mas aquela coroa que coloca, né? O cara ficou milionário vendendo coroa na internet, um garoto de 20 e poucos anos. Você entendeu? Brasileiro. E por aí vai. Você pega aí, você vai ver várias matérias na Você S.A., na Exame, de novos empreendedores que estão arrebentando. Então, esse cenário de prosperidade incentiva os jovens a poderem empreender. O Geração de Valor serve para isso. O nosso objetivo é encorajar você a empreender. E eu sempre digo, comece pequeno. Empreenda pequeno. Ah, eu só tenho 1.000 reais. Empreenda com 1.000 reais. Comece pequeno. Quer abrir uma franquia? Abre uma franquia. A franquia, às vezes, é uma opção boa também para você que, às vezes, quer um negócio que tenha mais uma cobertura de uma grande empresa, que vai te dar suporte, que tem know-how, que vai te orientar. A franquia é uma alternativa, não é? Então, eu considero que, sim, o índice de conformismo, comodismo e aceitação que o Alan Jones, né, citou, não sei se isso é um índice oficial, mas o índice está diminuindo. Em outras palavras, as pessoas estão acreditando mais no seu potencial. As pessoas estão mais encorajadas a empreender. E o Geração serve para isso. Eu estou aqui para te encorajar, para te motivar. Não estou aqui para te vender nada. Não tenho interesse em vender nada. Eu, graças a Deus, vou muito bem no meu negócio, que cresce sem parar. Em breve tem muitas novidades, inclusive sobre os meus negócios, que eu vou aí divulgar para vocês. Eu procurei separar um tempo meu, pessoal, particular, para escrever todos os dias lá no Facebook, tá? facebook.com/canal Geração de Valor, clica lá, dá em like e entra na página e participa comigo. Eu escrevo todos os dias nessa página. Eu decidi separar um tempo meu, eu devo gastar em 1 hora, 1 hora e 15 por dia no GV, eu gasto um tempo meu para me dedicar às pessoas da página e fazer um evento aqui ao vivo como esse, para de alguma maneira compartilhar o meu conhecimento com você e te dar de graça, e te dar aí de forma deliberada, de graça, para que você possa se motivar, se encorajar a empreender os seus projetos. Trouxe aqui a Bel para te dar uma motivada também. Então esse é o objetivo do Geração de Valor. Tá? Eu espero que você tenha gostado dessa transmissão, que você tenha curtido aqui essa Twitch Cam. Tá? Quero aqui
nos próximos 60 segundos me despedir para dar tempo de alguém escrever alguma coisa, não é? Um abraço, foi um prazer ter estado aqui com você, tá? Vou trazer a Bel para mais outras iniciativas. O GV aí gosta, eu particularmente tenho uma identificação grande com a Bel, dou todo apoio para ela e acho que ela vai muito longe. Vou procurar trazer mais ela aqui e outros empreendedores também. Tá vendo aqui o Lúcio Fernando? Aqui o Lúcio Fernando, parabéns, continue. O Lúcio Fernando é um GV, um grande parceiro, empreendedor na área lá de farmácia. Enfim, quero trazer outros empreendedores. Tem o Rubens lá também de Fortaleza, lá do galera do Camarão lá, que eu quero trazer também. Tem o João, que eu quero trazer aqui também, no GV. Então tem sido um prazer dividir o meu tempo com vocês. Faço isso com muito amor, com muito carinho. E eu tenho certeza que isso vai dar fruto. Não é? Eu talvez não te conheça pessoalmente, mas um pinguinho, um pedacinho do Flávio está aí junto com você. Não é? E eu tenho orgulho de dizer que eu sou GV e você também é GV. E vamos botar para frente essa ideia e ajudar a mudar o nosso país e a vida de várias pessoas. Tá bom, queridos? Um abração, grande prazer. Em breve eu faço uma nova TwitchCam. Fique ligado lá na página do Face, que eu vou divulgar quando eu vou fazer a próxima TwitchCam. E eu quero mandar um abraço carinhoso para vocês aí, tá? Valeu, gente. Um abração, tá? Vou desligar aqui agora, tá? Valeu. Um abraço, ó.